Como é que você pensa? Por favor, tá gravando, meu amor. Pensa, filho. Pensa. Não, fala assim, papai. Não. Fala pra Gi assim, ó. Não. É, grita bem alto. Então pensa. Não. Então pensa. Nossa. Não! Vira o Hulk! Não! Não! Grita! Não! Grita! Não! Bem alto, bem alto! Não! Então grita bem alto! Grita bem alto mesmo agora, 1, 2, 3 e... Não! Vai, tá tudo.